último episódio. E a nossa grande vencedora foi a Bia! Ué, o que deu errado? Eu mesmo soltei as rodinhas? Chico! Mente, ó. O que, Juca? Não. Vou acabar com o emprego de vocês. Eu não posso. Vocês estão... É tua culpa. Vocês vão ser demitidos. Sai! Não pensem, seus pirralhos, que vocês sairão ilesos. Vou acabar com este acampamento. Lúcia nunca mais terá descanso. Tudo que Deus faz é maravilhoso. De um jeito especial, Ele nos criou. Eu sei muito bem, Deus é poderoso. Suas maravilhas sempre cantarei. Chama todo mundo e vem pra cá. Pacacuna é o nosso lugar, o abrigo mais seguro de viver com esperança. Vamos juntos celebrar. Pacacuna. Papai, quando eu crescer eu posso dormir aqui pra sempre? Ah, minha filha, quando você crescer você nem vai querer dormir aqui. Você vai ser tão independente, papai dizer, vem Lu, dorme aqui com nós. E você nem vai querer. Então, você nem vai querer dormir aqui, mas saiba que sempre vai ter um lugarzinho para você no nosso colo. A gente te ama tanto, tanto, daqui até o infinito. E o infinito teve fim. Muito bem, pessoal. Como é bom podermos louvar as maravilhas que Deus criou, não é mesmo? E eu separei pra gente um versículo que está lá em Deuteronômio 6, versículo 5, que diz assim: Portanto, amem o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma e de todas as tuas forças. Quando amamos a Deus verdadeiramente, nós podemos ter momentos como esse, e louvar as suas maravilhas, engrandecer o seu nome e tudo aquilo que Ele criou. E eu quero fazer uma pergunta agora para vocês. Deus quer ter um relacionamento conosco. Então eu quero saber de vocês, como nós podemos ter um relacionamento mais profundo com Deus? Lendo a Bíblia. Deixar Jesus entrar no nosso coração. Servindo as pessoas. Orando, pois, é o jeito de nos comunicarmos com Ele. Indo à igreja. Adorando a Deus com músicas. Muito bem. Lembrando que a adoração não é somente ir na igreja ou cantar músicas, mas a adoração deve ser um estilo de vida. Nós devemos adorar a Deus com a nossa vida, com os nossos bens, com os nossos talentos, com tudo que temos e somos. E eu quero fazer aqui mais uma pergunta para vocês. Como nós podemos adorar a Deus na nossa escola? Amar o próximo como a si mesmo e não brigar com os colegas. Respeitar os professores. Convidando os colegas para a igreja. Pensando 2 vezes antes de zoar com um colega. Essa daí foi pra mim, hein? Muito bem, águias. Todas essas coisas indicam uma vida de adoração a Deus. E eu quero incentivar vocês a, principalmente, cada dia mais, a leitura da palavra. Porque são as próprias palavras de Jesus que
que Ele deixou para nós, para que a gente possa aprender e a cada dia mais crescer em sabedoria, em graça, juntos com Ele. Nos deixe ser criança, não roube nossa infância. Eu sei quem sou, não é você quem vai me dizer. Entre gritos e mentiras, Jesus sussurra para mim. Sua voz me acalma, sou filho, sua imagem me fez. Com Ele sou luz da escuridão, calmaria em meio ao furacão. Meus pés estão firmes, não sou igual à multidão. Com Ele sou luz da escuridão, calmaria em meio ao furacão. Meus pés estão firmes, não sou igual à multidão. Com Ele sou luz da escuridão, calmaria em meio ao furacão. Meus pés estão firmes, não sou igual à multidão. Ai, mais um dia de trabalho. Pelo menos por hoje. Ai, tô cansado. Aquela piscina me fez mal. Olha, gente. Eu sou o Juca. Vem, Chico. Bota em qualquer lugar aí. Tá bom. Vai lá. E o Chico? Sempre atrasado. Não muda mesmo. Ai, meus netos queridos estão chegando. Ai, querido. Que saudade. Que saudade. Crianças! Lúcia. Oi, como vocês estão? Está bem. Cadê o tio Moisés? Está preparando a próxima aventura para as crianças. A gente pode ajudar ele? Com certeza sim, pode. Mas depois de tomar o café. Ah, vó, já comemos, queremos passear. Faz tempo que não viemos aqui. Ah, pode ser então, mas eu vou mostrar tudo para vocês, tá? Mas antes eu vou primeiro recolher todos o café e a louça das crianças, pode ser? Deixa, madrinha. Pode deixar que eu levo eles pra dar uma volta. Ai, que ótimo, Lúcia. Eba! Vamos, crianças! Ai, que bom que vocês vieram. Verdade, tia Lúcia. Estamos com saudades. Mas sabe, é a primeira vez que viemos aqui desde que o tio foi morar no céu. Sim, tá meio estranho aqui sem ele. Sim, é verdade. Imaginem pra mim. Cada vez que o papai tinha um plano mirabolante para o acampamento, era pra cá que ele vinha pensar. E eu vinha atrás, né? Ah, essa era a nossa trilha.
Mas tudo bem, vamos deixar a tristeza pra lá. Você era a filha preferida, né, tia Lúcia? Não, Vivi, por que você acha isso? É que você parece tão mais feliz. Ai. Mas você não acha a Lucrécia feliz? Não é isso. Talvez seja. Ela tá sempre brava. Ela até não briga com a gente. Mas também nunca brinca. Ah, crianças, a nossa história é longa. Vocês até já conhecem, né? Porque eu sei que vocês adoram ouvir a conversa dos adultos. Olha, não é só da tia Lucrécia. Vamos lá dar um oi pra ela. Ai, que susto! O que foi? Desembucha, criatura! Senão eu vou te botar no forno! Desculpa, chefinha! Mas, tem crianças na pousada! Elas estão invadindo! Crianças? Salve-se quem puder! Não acredito! Pacatuna.